Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal e hoje estarei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O cabuloso iceberg de Creepypastas e Arcs, volume 1. Lá do João Tu, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. E bom, tinha prometido aqui que quando ele lançasse um vídeo novo eu estaria trazendo pra vocês aí, então bora acompanhar mais um iceberg desse canal que eu vi que vocês gostaram para um caramba. É, tem um tempo já que ele postou o último vídeo, então quero ver esse daqui com vocês. Parece que tem alguma coisa a ver aqui com, não sei se com Bob Esponja, pelo menos tá aparecendo aqui o Lula Molusco aqui na capa dele, mas não só ele, mas também tá aparecendo o Analig Horror e também o que parece ser ali algum personagem que eu não lembro agora ali de Minecraft, né? Não sei se o Herobrine, né? Então só pra acompanhar aqui naquele mês que é muito sempre pra vocês verem minhas reações e bora entender essa parada aí da Creepypasta, o iceberg no caso da Creepypasta, beleza? Com certeza! Mas antes, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está aqui, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita pra nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! João Tu apresenta. Oxi. Epas. O sombrio iceberg de Pocoyo. Epas. Tenso. Meses sem vídeo. É, eu sei, é muita coisa. Bem, primeiramente, eu peço desculpas por ficar sumido há muito tempo. Aconteceu tanta coisa na minha vida envolvendo trabalho de escola e entre outros problemas pessoais que acabou esgotando meu tempo tanto pra editar quanto pra gravar vídeo em si. Então, mais uma vez, me desculpem. Ah, eu compreensível. Aviso. Se você é uma pessoa sensível ou se assusta muito fácil, eu recomendo que você saia do vídeo ou assista com cuidado. Porque o conteúdo que será mostrado nesse vídeo possui tópicos bem pesados. Então, veja pela sua conta em risco. Tá avisado, hein? Sou mais 16, então eu posso. Cabuloso iceberg das Creepypastas e Arcs. Esse Arcs aí eu não sei o que, que é. Creepypasta já ouvi já várias vezes, agora Arcs aí pra mim é novo. Ó, oh, tenebroso, hein? Tenebroso, hein? Volume 1. Capítulo 1. Como funciona uma creepypasta e um ARC? Explica pra eu esse ARC. E ARGs. Acho que muitos de vocês já devem saber ARGs. Desses dois temas, tá, né? Mas, pra não, quem não sabe, creepypastas são creepypasta. Vários contos de terror sobre uma série ou filme que é publicado na internet. ARG é uma abreviação em inglês de jogos de realidade alternativa, que possui como base situações do jogo que combinam com a realidade. Um claro exemplo disso é o jogo Andy's Apple Farm, que de cara parece ser um jogo infantil, quando, na verdade, esconde um caso misterioso. Enfim, sinistro. Com tudo isso em mente, vamos pro vídeo. Acho que foi no Golasco que eu vi esse daí, esse último aí que ele mostrou, se eu não me engano. Superfície. E rapaz. Red Mist. Eu era um residente nos estúdios da Nickelodeon em 2005. Por causa da minha graduação em animação. Eu não era pago, claro, a maioria dos residentes não são. Mas tive algumas vantagens além do aprendizado. Para os adultos não é grande coisa, mas a maioria das crianças na época se matariam por isso. Já que trabalhava com editores e animadores, eu conseguia ver os novos episódios dias antes de serem lançados. Vou direto ao assunto sem maiores detalhes desnecessários. Recentemente eles haviam criado o filme do Bob Esponja, e todos os funcionários estavam sem criatividade. Então demorava mais para começar a nova temporada. Mas o atraso durou ainda mais por causa de uma virada inesperada. The
teve um problema com a premiere da quarta temporada que fez com que tudo e todos parassem por alguns meses. Eu e mais dois residentes estávamos na sala de edição juntamente com o chefe de animação e os editores de som para os ajustes finais. Nós recebemos uma cópia do que seria o episódio Medo de Hambúrguer de Siri. E nós juntamos em frente à televisão para assistir. Os animadores geralmente colocavam títulos engraçados, numa espécie de piada interna entre nós. Já que a animação ainda não estava finalizada, vou dar um exemplo. Títulos como Como o Sexo Não Funciona, ao invés de Nana Neném Coxinha, que é aquele episódio onde o Bob Esponja e Patrick adotam um filhote de ostra. Nada particularmente engraçado. Então, quando lemos o título, O Suicídio do Lamolusco, não pensamos em nada além de que seria uma piada mórbida. Um dos residentes até riu do título. Ih, rapaz, que aconteceu, hein? A história começava com Lula Molusco praticando sua clarineta, tocando notas ruins como sempre. Normal. De repente... Só tem um segundo? Eu não tenho tempo. Eu disse... A névoa vermelha se aproxima. Cruzes? Ué? De repente, ouvimos Bob Esponja rindo do lado de fora. E o Lusco para, gritando para o outro ficar calado. Os dois não podem ficar quietos um dia, eu tenho que entregar essa música amanhã! Do nada. Pô, nada vale ele, hein? As bolhas de mudança de cena aparecem e vemos o final do conceito de Lula Molusco. E é por aí que as coisas começam a ficar estranhas. Caraca. Tá nervoso. Damas e cava-peixes. O Centro Recreativo da Fenda do Biquíni tem o prazer de apresentar Lula Molusco Tentáculos. Ai, ai. Para casa do Lula Molusco. Mas desta vez está tudo escuro, com o céu todo vermelho. Nossa, tá trevoso. Lula Molusco está na cama depois da humilhação. Quando de repente apareceu uma luz vermelha na janela do Lula Molusco. Deu, hein? Que é isso? Que é isso, bicho? Não tô nem entendendo o que tá vindo. Mano? Nos últimos 5 segundos do episódio, mostrava Lula Molusco morto. Então, o episódio... Acabou. Cruzes? Medonho. Esse Creepypasta original não é exatamente assim. Postada pela primeira vez. Não é exatamente assim. Mas eu quis elaborar um pouco.
Tá. Postada pela primeira vez em 1 de setembro de 2010, pelo que eu consegui encontrar, essa foi a creepypasta que fez a comunidade de terror crescer ainda mais. E é aquela creepypasta que te dava pesadelos quando criança, mas que hoje se tornou uma creepypasta sem pé nem cabeça. Que 9 anos depois dessa creepypasta ser lançada, ela conseguiu aparecer em um episódio oficial do Bob Esponja. E como já era de se esperar, essa cena foi alterada, colocando o Lula Molusco bebê ao invés do Red Mist. E aí, pai? Tá onde? Coisa horrorosa. Sud Mouse. Tá. Então, alguns de vocês lembram daqueles desenhos do Mickey Mouse da década de 30? Lembro. Os que foram apenas colocados em DVD. Não que eu era da década de 30, mas eu cheguei a ver uma animação do Mickey Mouse, obviamente, mas não da época de 30, né? Não aquele, né? Eu vou cagar, eu não sou velho assim também não, caralho. Alguns anos atrás? Bem, eu ouvi que há um que era inédito até mesmo pros hábitos fãs dos clássicos da Disney. Eu vou mostrar pra vocês agora. Mostra. A fita começa com o Mickey Mouse, só que andando com uma expressão séria no rosto. Ficando assim por mais ou menos uns 3 minutos. Até que de repente, a tela ficou totalmente escura. Até o ano ou dois, mais ou menos, todo mundo pensou que esse era o fim do vídeo. Quando o Leonard Maltin estava revendo esse desenho pra colocar na série completa, ele viu que essa fita era muito pobre pra entrar no DVD. Mas queria ter uma cópia digital devido ao fato de que foi criado pelo punho do próprio Walt Disney. Quando ele conseguiu uma versão digitalizada em seu computador, foi dar uma olhada e notou algo. A fita tinha 9 minutos e 4 segundos. Depois do escurecimento da tela, a tela voltou. Só que, da mesma forma, Mickey andando com uma expressão séria. Só que a partir daí, começaram a aparecer vários sons estranhos. Tipo? Meu, hein? E a cada vez que o Mickey ia andando, mais a expressão dele iria mudando. Eu tô olhando pro cenário também, não tô nem olhando pra ele. Ixi. E o Mickey caiu morto no chão. Que isso? Oxete, bicho. Porra, João, caraca. Estás querendo depois me disso, morrer? Tocou um alarme da Coreia do Sul. E embaixo apareceu um texto russo que, traduzindo, significa: a visão do inferno traz os seus telespectadores pra ele. Lá é ele. As primeiras evidências dessa creepypasta foi publicada pelo canal DakaBT em 27 de outubro de 2009. Ou seja, é um especial de Halloween, bobo. Mas, caso queira ver quem está por trás desse vídeo, eu recomendo ver esse vídeo do Fábrica de Noobs, onde ele descobre tudo sobre essa creepypasta. Interessante. 6 anos atrás esse vídeo. Mandela Catálogo, esse daí já é figurinha marcada já. O Catálogo Mandela é uma websérie de terror analógico criada pelo youtuber americano Alex Kister em 2021. E acho que muitos de vocês devem conhecer essa série, né? Essa eu conheço. Porque, pelo amor de Deus, 11 milhões de views não é pouco não, hein? Enfim, o vídeo começa com um passo a passo de como se proteger de uma espécie chamada Alternate, que é uma versão sua, só que mais amedrontadora. Tipo, se você olhar pra algum Alternate, já era. Ele vai te perseguir. Enfim, eu não vou ficar resumindo tudo, porque tem um trilhão de vídeos falando dessa série. Então, próximo. Herobrine! Aqui é Herobrine. É um personagem criado por um usuário no 4chan, onde temos essa imagem que começou com tudo isso. E de cara parece ser um print normal, com o dono do post pegando madeira e uma galinha passando. Mas quem está no meio das neblinas? Pois é. Esse é um Steve, só que com olhos brancos. O dono do post escreveu que estava criando um mundo survival para um jogador. Tudo estava normal. Até que, quando ele começou a criar a Craft Table, ele notou algo se movendo nas névoas. Mas, quando foi lá,
Já tinha sumido. O Steve saiu nas névoas, assim, desaparecendo. E foi graças a essa lenda que o Herobrine ficou totalmente conhecido. E nesse mesmo post, ele fala que o Herobrine é o irmão falecido do Notch, que é o criador do Minecraft. Mas isso foi desmentido pelo próprio, falando que ele não tem irmão. Jeff the Killer, quer dizer, Killer. Jeff the Killer, e não, não estou falando do Jeffrey, é o protagonista dessa categoria em que chamamos de Creepypasta. Você ficava por horas sem dormir com medo de que esse monstro de pele pálida e com um sorriso desfigurado iria te atacar. Sua história começa quando Jeff ainda era adolescente. Seus pais tinham acabado de se mudar. E já de início, Jeff atacou 3 crianças. Nossa. E nisso, no dia seguinte, chegaram 2 policiais. Seu irmão veio e colocou toda a culpa em si próprio. Porém, tudo isso começou realmente quando Jeff foi em uma festa dos seus novos vizinhos. Quando aqueles 3 garotos apareceram. Yeah. 2 estavam armados e outro estava com uma faca. E é óbvio que isso não deu muito certo, né? Os 3 garotos jogaram álcool no corpo de Jeff. Em seguida, jogaram isqueiro e, inesperavelmente, Jeff conseguiu sobreviver às chamas. Porém, seu rosto estava muito desfigurado. E tudo isso piorou ainda mais quando, de noite, Jeff cortou suas pálpebras no banheiro de casa. Sua mãe vê toda aquela cena e se apavora. Jeff pergunta: o que há de errado, mãe? Não estou bonito? Oi. Sua mãe disse que sim, mas quando ela voltou pro quarto, ela acorda o seu marido e diz: querido, pega a arma, nós! Jeff ouviu tudo e, com raiva, ele grita: você mentiu? Após isso, Jeff esfaqueia brutalmente os seus pais. Seu irmão acorda assustado com os barulhos. Mas depois ele não viu mais nada e tentou voltar a dormir. Caraca. Porém, ele estava com a sensação de que estava sendo observado. Ele olhou para cima antes que a mão de Jeff cobrisse a sua boca. Lentamente, ele ergueu a faca pronta e disse: essa creepypasta foi contada pela primeira vez em 2008 pelo canal CZero, que infelizmente foi deletado. Mas muita gente salvou o vídeo e repostaram no YouTube. E é com esse vídeo feito pelo Movie Maker que surgiu a creepypasta do Jeff. Porém, se tem uma coisa que é misteriosa, é essa imagem. O que começou com uma postagem no Newgrounds pelo usuário Killer Jeff durante todos esses 16 anos, ninguém sabia a real origem dessa imagem. Muitos diziam que ela veio de uma montagem grotesca de uma foto da usuária Kate Robson e que, devido a essas montagens, ela se churrascou. Porém, essa história é falsa. E adivinha de onde essa imagem surgiu? Onde? Japan? Japan? Pior que tem cara mesmo de bicho japonês. O Japão é um dos países mais antigos do mundo, tornando-se independente no século 6. E por conta de ser um país totalmente misterioso, várias mídias de lá podem ser encontradas, mas de uma forma totalmente escondida. E esse é o caso da foto do Jeff the Killer. Em vários sites japoneses, é possível ver várias versões da imagem de Jeff. Mas, pelo que parece, a imagem original é essa aqui. Segundo rumores, essa imagem veio de um print de um vídeo onde uma mulher japonesa passa correndo. Mas não foi comprovado ainda. Então, podemos dizer que a origem de Jeff the Killer continuará sendo mistério até hoje. É um mistério a ser descoberto até hoje. Será que iremos descobrir um dia? Slenderman, eu tinha um jogo desse bicho aí. Mas eu não cheguei a jogar, não. O que eu você joguei faria 5 minutos. Se isso estivesse perto. Joguei 5 minutos desse jogo e parei, mano. Fiquei cagado de medo, na moral. De você. Ih, rapaz. Considerado o primeiro mito da internet, Slenderman é um personagem criado em 2009. E nele consiste em um homem com a pele pálida, sem rosto, usando terno e com braços e pernas extremamente longos. Imagina. Além da conta que a primeira etapa do Slenderman é a observação, onde a criatura fica durante algum tempo apenas perseguindo os seus alvos. E isso faz com que as vítimas sejam diagnosticadas como esquizofrênicas ou tratadas como se estivesse apenas tendo algum tipo de alucinação. Porém,
Não tem como ninguém acreditar nisso, certo? Até acontecer de verdade. No dia 31 de maio de 2014, em Wisconsin, nos Estados Unidos, duas meninas de 12 anos atraíram sua amiga para uma floresta e a espancaram 19 vezes. E o motivo, segundo elas, foi para apaziguar o Slenderman. E nisso, as duas garotas foram condenadas a 40 e 25 anos de prisão perpétua. Mano. E a menina, felizmente, conseguiu sobreviver às facadas. Agora, uma pergunta. O que aconteceria se o Slenderman existisse de verdade? Ia ter muita bosta na rua. Literal. Fundação SCP. Já tem um tempo, hein? Então tem Fundação que a gente não vê SCP sobre. É uma organização secreta com o objetivo de estudar todos os indivíduos, animais, plantas e seres humanos deste planeta que desafiam as leis da natureza e que podem causar um apocalipse para a humanidade. Quando o SCP é descoberto, a Fundação envia agentes para coletar e transportar para uma instalação da Fundação. E se caso a transportação não seja... Ô João, pô, mano. Não explana não, pô. Ô João, ó, vou deixar passar dessa vez, hein. Ih, rapaz. Possível, eles podem contê-lo em sua localização. Desse jeito, a Fundação possui três classes: as primárias, secundárias e as esotéricas. E no momento que estou gravando esse vídeo, o total de SCPs descobertos até agora são mais de 3 mil. E a maioria deles estão presos na Fundação. Porém, tem algumas que estão às soltas por aí, como o SCP-1297 e o SCP-5000. Robocop tá solto. Robocop do mal. Estilo Power Ranger. Próximo tópico. Sonic EXE e Sonic EYX. Hã? Ih, rapaz. Existe uma coisa que o ser humano sempre irá temer. O desconhecido. E existe uma outra coisa que faz o ser humano entrar no desconhecido. Além ou até mesmo aos perigos que ele podem representar. A curiosidade. E esse foi o caso que aconteceu com um dos fãs da franquia de Sonic. Tom estava jogando Sonic Unleashed quando reparou que o carteiro havia acabado de deixar as correspondências em sua caixa de correio. Então ele pausou o jogo e foi olhar as correspondências. Ao abrir sua caixa de correio, viu que o carteiro havia deixado apenas uma caixinha de CD e uma carta. A carta era de seu amigo Kyle, na qual eles não se falavam há 2 semanas. A carta dizia que Tom deveria destruir o CD que recebeu. Porque, caso contrário, ele vai atrás de você. E disse pra não jogar esse jogo, que é isso que ele quer. Tão desconfiado, achou que era pegadinha e resolveu jogar o game. Ih, rapaz. Lembro disso aí. A tela começou normalmente. Bem, por enquanto. Tom reparou nos 3 arquivos de save e se espantou. O primeiro arquivo era um save de Tails. O segundo era o save de Knuckles, personagens que sequer existiam no primeiro game do Sonic. E o mais bizarro era que o terceiro arquivo era um save file nomeado como Robotnik, ninguém menos que o arqui-inimigo do Sonic. Vendo todas essas coisas estranhas, Tom não se sentiu atormentado e resolveu encarar o desafio, escolhendo Tails para começar o game. Então surgiu uma mensagem na tela em uma tipografia estranha que dizia apenas que eu uso no Act 1. Após isso, vídeos. O jogo enfim começou. E Tails começou a correr ao controle de Tom. No entanto, a fase não possuía nenhum inimigo e progredia sempre em linha reta, ao som de uma estranha música que parecia ser tocada de trás para frente. Após 5 minutos andando em linha reta, aparecem cadáveres daqueles animais que eram salvos no fim de cada level do jogo. Caraca, cinismo, imaginando. Você tá doido? Ih, rapaz. Acabou a música. Andando ainda mais pra frente, ele se depara com Sonic, de costas e com os olhos todos fechados. Tom então começou a assistir o que parecia ser uma cutscene. Quando Tails chegou perto de Sonic e esticou seu braço para tocar nele, bem, o relato contado agora é apenas um trecho incompleto da Creepypasta. Caso queiram ver como essa coisa termina, está lá no site Creepypastas Fandom, link na descrição. É sinistro esse Sonic EXE, mano.
Agora esse daí eu não conheço. EYX, né? Esse daí pra mim é novo. O EYZ eu já conhecia, mas esse daí não. Sonic.EYX é um jogo que ficou conhecido como o jogo mais assustador da franquia de Sonic. E, de fato, ele é. Oxe! Tá boiando igual bom. Vários jogos do Sonic misturado em um só. E muitos dizem que quem joga esse jogo tem o risco de pegar um vírus. Então, caso queira jogar, jogue pela sua conta em risco. Oxe! Corai! Não, quero não, obrigado. Vixi! Lavendertal. Ah, esse daí é do... do... Pokémon, se não me engano. É uma aldeia fictícia que foi criada nos jogos de Pokémon. Sendo eles, Pokémon Red... e Pokémon... Esse daí eu lembro que eu vi lá no... no Soulzone, se eu não me engano, né? Acho que é isso, no Soulzone. E eu lembro que eu tomei uma restrição ali nesse vídeo. Não sei se eu perdi a monetização, na verdade, porque era um assunto bem... bem sinistro, tá ligado? Que tinha suinha, alguma coisa assim do tipo, né? Então, é uma parada bem pesada. E Lavender Town é conhecido como o cemitério dos Pokémons falecidos. Porém, o mais assustador de tudo é essa música de fundo. Na real, eu acho que não é nem essa, né? Fizeram uma versão, porque se botassem, talvez, eu acho que pra um determinado público ia dar ruim, né? Ia deixar as crianças... Em 1996, quando os dois jogos foram lançados, ocorreram vários casos de crianças japonesas que, após ouvirem a música Lavender Town, manifestaram sintomas de dores de cabeça, sangramento nos olhos e ouvidos, pensamentos violentos, alterações de humor e, na maioria dos casos... pensando em acabar com sua própria vida. Vixe. Tudo isso fica ainda mais bizarro quando usamos um software de espectrograma para analisar a música e transformar em imagem. Ouve e preste bastante atenção. O som a seguir pode conter frequências extremamente perigosas, então se você for assistir essa parte, assista com cautela. Já ouvi relatos de pessoas que, enquanto editavam vídeos desse assunto, tiveram dores de cabeça e vômito. Você foi avisado. Ih, rapaz. Bom, eu vou ver e vamos ver no que vai dar. Caraca, o espectrograma é sinistro, bicho. Meu, hein? Medonho. Não, eu tô de boa aqui, cara. Mas isso daí me lembrou uma parada que eu vi num filme, aquele... Kingsman, né? Eu acho que é o primeiro filme. Que o cara, ele usa tipo uma parada, né? Desse tipo de som. Pra poder justamente fazer isso daí, alterar a personalidade e até conseguir controlar ali as pessoas, fazer elas ficarem extremamente violentas, tá ligado? Me lembrou isso daqui, sei lá, essa parada do Sonic EYX, no caso. Sinistro, bicho. Experimentos. Eu tenho uma pergunta muito séria pra te fazer, meu caro telespectador. Eu vou mandar um exemplo. Você cometeu um crime. Aí você tem duas opções. A primeira é pegar a prisão perpétua e a segunda é ficar 30 dias sem dormir. Porém, esses 30 dias vão resultar na sua liberdade condicional. E aí, o que você escolheria? Pô, mano, tá, ficar a prisão perpétua ou 30 dias sem dormir. Tá, mas aí, não entendi, e se correr o risco de eu dormir sem querer nesses 30 dias? Aí eu sem querer, bum, sei lá. Pô, meu irmão, complicado, hein? Essa é, sei lá, meu irmão. Eu acho que eu ia arriscar os 30 dias, né? Sei lá, sem dormir. Esse não sei. É o caso da história que eu irei falar a seguir. Fala pra nós então, explica pra nós essa parada aí. Tudo começou em 1940 em uma instalação secreta de teste soviética. Ah, tá. Tá bom. Acho que eu lembro disso. Por militares.
Cinco presos políticos foram mantidos em uma câmara de gás selada, com um estimulante aerotransportado. Continuamente para manter os indivíduos acordados por 30 dias consecutivos. Os prisioneiros foram facilmente prometidos que seriam libertados da prisão se completasse o experimento. Os sujeitos se comportaram como de costume durante os dias iniciais, conversando e sussurrando para os pesquisadores através do vidro unilateral. Embora tenha sido notado que suas discussões gradualmente tornaram-se mais sombrias no assunto, depois de 9 dias, um sujeito começou a gritar incontrolavelmente por horas, enquanto os outros não reagiam à sua explosão. O homem gritou por tanto tempo que rompeu as cordas vocais e ficou mudo com o resultado. Quando o segundo começou a gritar, os outros evitaram que os pesquisadores olhassem para dentro, colocando páginas rasgadas de livros e suas próprias fezes na janela de vigia. Alguns dias se passaram sem que os pesquisadores pudessem olhar para dentro, durante os quais a câmara ficou completamente silenciosa. Os pesquisadores usaram o intercomunicador para testar se os indivíduos ainda estavam vivos e obteram uma resposta curta de um indivíduo expressando conformidade. Caraca, mano. Eu não ia querer, não. Acho que eu prefiro ficar... Os pesquisadores decidiram desligar o gás estimulador e reabrir a câmara. Os sujeitos não queriam que o gás fosse desligado, por medo de adormecerem. Ao olhar para dentro, eles descobriram que os 4 indivíduos sobreviventes haviam realizado mutilação letal e severa e estripação em si mesmos durante os últimos dias, incluindo arrancamento de carne, músculos, remoção de vários órgãos internos abdominais, praticando autocanibalismo em si mesmos e permitindo 4 polegadas de sangue e água para se acumular no chão por meio de pedaços de carne do segundo sujeito no ralo, que foi encontrado no chão assim que a câmara foi aberta. Os sujeitos recusaram violentamente a deixar a câmara e imploraram aos cientistas que continuassem a administrar o estimulante, assassinando um soldado e ferindo gravemente outro que tentou removê-los. Depois de finalmente serem removidos da câmara, todos os indivíduos mostraram exibir extrema força, resistência sem pertencentes a drogas e sedativos, a capacidade de permanecer vivos apesar de ferimentos letais e um desejo desesperado de permanecer acordado e receber o estimulante. Também foi descoberto que, se algum dos sujeitos adormecesse, morreria. Oxe. Depois de serem tratados de alguma forma por seus ferimentos graves, os 3 sobreviventes foram preparados para retornar à câmara de gás com estimulante por ordem dos oficiais militares, embora contra a vontade dos pesquisadores. Com monitores de EEG, mostrando curtos momentos recorrentes do cérebro morto, antes que a câmara fosse selada, um dos sujeitos adormeceu e morreu. E o único sujeito que podia falar gritou para ser imediatamente selado na câmara. O comandante militar ordenou que 3 outros pesquisadores fossem fechados durante a câmara ao lado dos 2 sujeitos. Um pesquisador imediatamente sacou sua arma e matou o comandante e o sujeito mudo, atirando na cabeça de ambos, fazendo com que outra pessoa fugisse da sala. Com apenas um sujeito sobrevivente, o aterrorizado pesquisador explicou que não se permitiria ser trancado em uma sala com monstros que não poderiam ser mais chamados de pessoas. Ele perguntou desesperadamente qual era o assunto, para qual assunto, sorriu e identificou a si mesmo. E há outros assuntos caídos como mal ir em mente dentro da mente humana que é mantido sob controle pelo ato de dormir. Após uma breve pausa, o pesquisador atirou no coração do prisioneiro e, com seu último suspiro no chão, o sujeito murmurou suas palavras finais. Mambolé, Pote, Sablone. Ou em português, estávamos quase livres. Nossa. Caraca, isso daí... É de te fazer pensar. É. O que aconteceria se o ser humano ficasse por muito tempo sem dormir? Nossa. Bem, isso foi registrado na década de 60, quando o estudante americano Rand Gardner ficou 264 horas sem dormir, o equivalente a 11 dias. Depois do ocorrido, o Guinness Book não considera mais os recordes relacionados ao maior tempo sem dormir, por conta da prática que é bem perigoso. Caraca, 11 dias sem dormir, até maluco, bicho. Nossa. Black Room Z, mano, esse daí é... Mano, eu sei que tem jogo disso. É meu bom. Sound, camera, rolling. All right, and action.
Cut. What that was good. That was good, guys. All right, that was good. I'm thinking we get a wide angle, and then we're done. Okay? All right. Yeah. Cool. Like, how much further? Like, A little more. Right. A little more. That? Yeah. Ué? Eita, caraca. Backrooms, ou bastidores em português, é uma creepypasta que foi criada em 2019, quando um anônimo escreveu em um fórum do 4chan para postar fotos que o faziam se sentir mal. E uma delas é uma foto de uma sala vazia conhecida como Liminal Space, que foi originalmente publicada um ano antes, em 2018. E essa imagem acabou chamando a atenção de um cara fanático por terror. Ken Pixels. I was just looking for things to do. I was doing little tests here and there, just sort of stumbling around till I found something, and I came across, it was a really simple beginning, really. I just came across one of the Backrooms images again. I thought it was neat because I love environmental horror. E foi graças a esse vídeo que a fama das Backrooms começou a crescer. Maneiro. Interessante. I feel fantastic. I Feel Fantastic é um vídeo onde uma robô que parece a Taylor Swift da Deep Web fica cantando uma música. E nesse meio tempo foi criada uma história em relação a esse vídeo, dizendo que essa robô foi criada por um serial killer que matava as vítimas e colocava as roupas delas na robô. Porém, isso não chegou nem perto do que ela realmente é. Quem fez essa robô do vídeo é o John Bergeron, com o objetivo de fazer sucesso. Porém, por motivos óbvios, o projeto foi abandonado em 2006. Então, por que mesmo assim a música do vídeo tem copyright? Agora deu carai mesmo, viu? Deu a porra. Smile Dog. Smile Dog, como diz o título, é uma imagem de um cachorro feliz. Porém, algo está errado. Eita poxa, mano, parece aquele cachorro lá. Ainda diz que todo mundo que olha pra essa imagem ficou totalmente paranoicos ao ponto de acabar com a sua própria vida. E o que mais é bizarro de tudo é que a origem da creepypasta ninguém sabe até hoje. Mas da imagem, sim. Cruzes. Me lembrou aquele, a modificação lá que aquele cara lá que fez na própria fila lá em Fullmetal Alchemist. Fullmetal Alchemist, né? Que pegou a filha dele e o cachorro e meio que mesclou, sei lá, cruzes. Tá olhando essa merda aí. Só que aqui é a versão mais medonha. Quem criou essa imagem foi Michael Lutz, enquanto estava na faculdade. E ele não criou só essa imagem. Ele criou essa aqui também. Enfim, qual das duas imagens é a mais assustadora pra vocês? Da de vermelho. Continua. Maneiro. Muito bueno, muito bueno. E tá aí, gente, mais um vídeo aí do João Tu trazendo pra nós sobre creepypastas e enfim, não sei falar em inglês não. Bom, muita creepypasta que ele mostrou aqui, no caso, me fez até relembrar de algumas que eu já cheguei a assistir com vocês, como Sonic XZ e também ali do Pokémon, né? Entre outros aí que eu assisti, as Backrooms também é uma parada que, embora eu não joguei, mas pelo pouco que eu ouvi, já me deixou muito desconfortável por causa dos espaços vazios, tá ligado? Eu acho que eu já cheguei a comentar isso com vocês, né? Que espaços vazios meio que me deixa desconfortável, mesmo sabendo que provavelmente não tem nada ali, é só um espaço vazio, mas mesmo assim causa aquela estranheza em nós, tá ligado? Como se tivesse alguém ou alguma coisa nos observando. O Slenderman também, como eu falei, que eu cheguei até a ter um jogo aqui, mas eu nunca cheguei a fazer gameplay e joguei só 5 minutos e não consegui continuar, justamente por esse problema de ser um espaço gigantesco na floresta vazio e escuro, tá ligado? Pior ainda. E esse daqui é o volume 1, né? Vamos esperar agora o volume 2, né? Vamos aguardar. Eu particularmente gostei pra caraca aqui da edição e do vídeo, é bem medonho mesmo, cara. E tá de parabéns, como sempre aí, João. Só não demora mais pra trazer a parte 2, por favor. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu vou deixar o link do João Tu aqui na descrição do vídeo, tá? Eu espero que vocês tenham curtido o meu vídeo de react e o vídeo dele. Não se esqueçam de ir lá pra dar uma like no canal dele, né? E se inscrever lá no canal dele também, dá uma moral pro cara, tá bom? E eu vou ficando por aqui. Quero agradecer a todos os membros do canal que têm me apoiado esse tempo todo. Muito obrigado por estarem me ajudando aí. Por causa de vocês eu consegui fazer bastante coisa para o canal também, é claro, não só vocês membros, mas também todos que fazem parte aqui do canal Alexandre na Área. Se não fosse por vocês todos, não existiria o canal. Então, muito obrigado. Vou ficando por aqui. Deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue no Instagram. Até a próxima. E valeu!